concordo, não. Concordo. Frase do carnaval. Eu parei pra reparar. Frase do carnaval. Olha pra de mim, você não pá. Eu nunca parei pra reparar a cara do fato. Que ele é assim? É. Mas brincadeira, isso voou muito. O pato se parou e ficou viajando dentro? Demais. O pato tem uma cara crítica. O Luizinho é o Toninho que...